Presta atenção, rapaziada. É uma satisfação grande, cara. Grande. Tá aqui retornando. Sabe por que isso? Porque eu sei que esse grupo é vencedor, cara. Eu sei que aqui vamos conquistar. Não só subir, não, cara. Esse grupo aqui eu tava acompanhando desde o início, cara. Isso aqui é minha casa, cara. Isso aqui é minha casa. Eu tô com tesão do caralho. Isso aqui... A gente já fez um monte de coisas boas aqui. E vamos fazer, vocês vão fazer história aqui, cara. Ah, tem dificuldade? Tem dificuldade. Já passamos tremenda dificuldade. Um monte de coisa. Sabe por quê? Que a grandiosidade desse escudo é imensa. É imensa. Então, confiança. Não vai faltar confiança. A gente tem muita confiança em vocês. Alegria. Joguem com alegria. Joguem com prazer. Melhor coisa é vocês terem saúde, estar desempenhando o que vocês fazem, que é o melhor para vocês. É jogar futebol, cara. Estamos aqui dentro, meu irmão, esses caras vão sofrer. Esses caras vão sofrer. E vamos fazer um puta de um jogo. Porque estamos fazendo bem feito? Estamos fazendo bem feito. Podemos fazer melhor? Podemos fazer melhor. E vamos fazer melhor? Vambora! Satisfação estar aí retornando à nossa casa, né? E aí desempenhar, fazer um grande trabalho, possivelmente com a graça de Deus aí, com a glória dele, que a gente possa atingir nossos objetivos. E vamos atingir sim, que é um grupo bom, grupo vencedor, já demonstrou isso aí, vai demonstrar mais ainda, beleza? Estilo é esse, velho? Quem conhece, né? Nosso palco! Lá, vamos lá! Quer falar que é mais bonito que ele? Tá de sacanagem! Vamos Vamos aqui, ó, o cara aqui, ó. Que é isso, Sérgio? Você viu, amor? Que sabe ter um estilo, que sabe. Aí? Essa tragédia aqui que fizeram aqui. Show exato, tá na hora. Vamos chegar. Fala, rapaziada,
ligado, velho? Ligado, velho? Eu sou mesmo, não posso faltar vontade, velho. Determinação, velho. A mesma pegada do jeito que a gente tá fazendo, velho. Um correndo pelo outro, um ajudando o outro, velho. E pensamento positivo, não pode ter dúvida, velho. Não pode ter dúvida. Opa! Muita gente pode fazer agora, não deixa pra depois, não. É como a gente tem que fazer aquecimento do caralho, já entra bem no jogo. Façam as coisas que a gente estava fazendo muito bem feito e vamos acrescentar. Com audácia, tentando. É sempre com aquela margem de segurança, vai, tenta. Tenta, não deixa de tentar, que é isso que vai fazer a diferença. Confiança, confiança em todos aqui. É, colaboração um com o outro, é isso que vai nos levar a mais uma vitória. Confiança em todo mundo aqui, um por um. Boa sorte quem está estreando, comissão, atleta. Todos juntos. Juntos nós vamos sair bem dessa aqui. Tanto na minha vida. Caraca, tirei uma bola ali que o pé tá doendo. Ia ser gol, acho. Mas toda honra e toda glória pra Deus. Deus é maravilhoso. Deus é com esse grupo. O time vai chegar em lugares que muitos não chegaram. E esse grupo vai chegar. Devido a todas as dificuldades que a gente passa, muitas das vezes as pessoas não sabem o que a gente passa, o que a gente tá vivendo, mas um grupo guerreiro, um grupo unido, que eu tenho certeza que vai chegar longe. Valeu, Vaninho. Bora, mais uma. Mais uma vitória, vamos em busca do nosso objetivo. Valeu. Vamos, é santa, vamos. Mais uma vitória aí, mais uma, vamos. Graças a Deus, né? Vamos! Valeu! Meu favor, então tem que dar moral pra ele. É ele, meu bem.
Bom, sempre bom. Só a primeira, vai ter mais. Primeiro, parabéns, né? A gente sabe quanto é bom ganhar, quanto é bom para mim, para a gente que chegou agora inicial, trabalho com uma vitória, mas quanto é importante para vocês essa reação, né? Porque vocês sofreram uma derrota que foi coisa rara, né? Durante o ano com vocês, no último jogo, e é importante você virar essa chave o mais rápido possível, porque esse time é o time vencedor, né? E ele não pode ter duas derrotas consecutivas. Hoje foi, a gente vai conversar muito a respeito das dificuldades, era normal que a gente ainda não conseguisse executar tudo que a gente imaginava, mas eu acho que mais uma vez provou que vocês têm uma base, né? Na hora que precisou se defender, na hora que a gente teve mais dificuldade, né? Na bola parada, muitas jogadas lá dentro da área, a gente foi perfeito, a gente teve posicionamento e iniciativa, e é isso que faz um time vencedor, não adianta nada você preparar, você treinar durante toda a semana, se você não tiver personalidade, se você não tiver força na hora de jogar. Então, mais uma vez, parabéns, né? Vamos desfrutar esse resto de domingo aí, essa vitória. E amanhã, como eu já falei, a gente se apresenta aqui, né, para começar o regenerativo de quem jogou, para a gente começar a dar uma condição melhor para quem tá, ficou de fora. E amanhã a gente começa a ganhar o jogo no sábado que vem. É assim que funciona no futebol. Tá bom? Parabéns para todos. Vamos fazer a nossa oração. Pai nosso que está no céu. Graças a Deus, muito feliz na estreia aí. Ter feito o gol e saído com a vitória, isso aí para mim é muito importante. Estou muito feliz. E agora é descansar, o próximo jogo tem mais. Bom jardim. Tá maluco? Já começando logo depois do jogo, porque foi pegado aí, mas mais uma vitória. Acho que na liderança, não vi os outros resultados ainda, mas importante com a nossa troca no comando aí, depois de uma derrota, né, onde nós jogamos bem, agora conseguir uma vitória desse tamanho, um adversário chato. Acho que a gente soube bem, né, o trabalho, né, a troca de trabalho do professor, fizemos muitas coisas ainda, né, que o professor Itamar deixou para nós aqui, e acho que assim, com essa garra, com essa vontade, com essa qualidade que a gente tem, que a gente vai chegar, mas estamos bem, só recuperando aqui, vamos para a próxima. Vamos,